Senhor presidente, eu começo essa minha fala com um sentimento de agradecimento. Agradecimento aos mais de 95 mil eleitores que acreditaram em mim novamente, uma oportunidade, um voto de confiança para estar aqui, mesmo sabendo que o momento político é muito triste no país. A eleição deixou um recado muito claro, de que o mote principal que norteia as decisões dos brasileiros é o combate aos privilégios e à corrupção. Bandidos e corruptos deixarão essa casa e terão que se explicar à justiça. Dezenas, centenas de políticos Brasil afora também terão que se justificar a partir da primeira instância e não se esconderão mais atrás do foro privilegiado que tanto nós lutamos aqui para combater e para derrubar. Mas mais importante do que isso é a responsabilidade que nós temos com os nossos irmãos mais humildes, com as pessoas simples e honestas que estão sofrendo pelos desmandos do governo, principalmente esse governo corrupto que com sua quadrilha tira o sonho mais importante de uma família, que é o sonho de um emprego, que é o sonho de dignidade humana, que é ter acesso a pelo menos 3 alimentações por dia. Essa é uma luta que passa pela decisão dos políticos. Acredito que minha origem humilde, de família extremamente pobre, mas mesmo assim reconduzido a essa casa, aconteceu quando eu me posicionei contra a reforma trabalhista autoritária e absurda, contra a PEC que congela investimentos na saúde, educação, segurança pública e assistência social, quando aqui me revoltei com a reforma da Previdência, que na verdade não foi feita para retirar privilégios, ela foi feita sim para tirar direitos, principalmente dos mais humildes, dos nossos agricultores. Essa é a nossa luta. O meu compromisso aqui não é com partidos, o meu compromisso não é com bandeira azul ou vermelha, o meu compromisso é com a população que mais precisa de atendimento. O meu compromisso é de honrar as pessoas sérias que acreditaram em mim, a oportunidade, que acreditam no nosso trabalho, na nossa ficha limpa e nos nossos sonhos de defender quem mais precisa. Temos um papel muito importante. Para finalizar, eu quero aproveitar esse espaço para parabenizar no dia de hoje o aniversário da querida cidade de Arapongas, que também me recebeu de braços abertos. 71 anos, tive orgulho de conhecer a liderança da vereadora Angélica, que tenho certeza absoluta trará grandes conquistas para o município de Arapongas e reafirmo aqui o meu compromisso com essa importante cidade do Paraná.